seu palpite. So you think you were right? Bring it on, bring it on, prove me wrong. Go put up a fight. The way I do, way I do will knock you down. You know there's emotion between us. Don't cry about it. Don't cry about it. You want me to take you in my trust. Sim, mãe. Vê a minha maquiagem, vê se tá boa. Ficou perfeito, filha, viu? Você nem precisa mais da minha ajuda, já tá se maquiando muito bem. Você é muito independente, mesmo com as dificuldades, e é isso que mais me orgulha em você. Valeu, mãe. Ó, filha, tenho certeza que não quer mais que eu te deixe na porta da sala? Não, mãe. Sério, as meninas da minha sala já ficam fazendo piadinha de mim. E se você continuar sendo super protetora e fazendo essas coisas, elas não vão parar nunca. Mas vem te dar carona? Mãe, a escola fica ali perto e eu já fui com a guia várias vezes. A gente sempre vai andando. É, mas você tava comigo, né, filha? Enfim, tá bom então. Você tem razão, você já tem 15 anos, consegue se virar. Mas não quer mesmo que eu vá falar com a diretora sobre as meninas que estão zoando você? Não, mãe. Eu tô tentando dar meu jeito sozinha agora. Pode deixar, eu vou ficar bem. Tá bom, Luna. Então, ó, pega sua mochila, não esquece da sua guia e vai pra aula. Qualquer coisa você me liga pelo comando de voz do celular, tá bom? Tá bom, mãe. Tchau. Amiga, peraí, deixa eu te perguntar uma coisa. Ai, lá vem, o que foi dessa vez? Ó, você sabe que eu gosto do Miguel, né? Tipo, muito. Sei, né? Então, é meio confuso, porque às vezes parece que ele tá afim de mim, mas às vezes parece que ele tá sendo só educado. Eu não sei qual é a dele. Ah, ele é nosso amigo, né, Dora? Então, mas eu quero ser mais do que amigo. O que você acha de falar com ele? Falar com ele o quê? Eu sou afim dele, né, Dô? Não sei não, Dora. Ai, amiga, você também não ajuda. Quando eu te peço opinião sobre alguma coisa, você, como a minha amiga, tem a obrigação de falar o que eu quero ouvir. Dora, você tem certeza que você quer fazer isso? E se ele não for afim de você? Ele vai te dar um fora, vai ficar um climão e vai estragar a amizade de nós três. Mas aí que tá, amiga. Eu tenho 99,999999% de certeza que ele também tá afim de mim. O Miguel? Nosso Miguel? Nosso amigo? Sim, olha, a gente tem muita coisa em comum. Eu postei uma história compartilhando essa música do Xamã e ele curtiu, você tem noção, ele curtiu. Mas você não gosta do Xamã, você descobriu que ele gosta, daí você postou no Stories pra ele achar que você gosta também. Tá, e daí? Dá no mesmo. Mas olha só, essa semana eu mandei mensagem pra ele, pra mostrar um assunto e tal. Olha só, eu mandei oi Miguel, e ele respondeu, oi. Ele tá muito na minha, véi. Dora, ele sempre responde assim com todo mundo. Não, amigo, você não entendeu. Ele sempre manda com doises, com dois. Mas pra mim, três. Então tá, né? Ó, ele tá super na sua. Eu tô muito confiante, você vai ver. Eu vou chegar nele e vou falar. Miguel, eu sou afim de você. Daí ele vai vir me falar. Meu Deus, Dora, eu também. Daí, a nossa amizade de anos vai virar namoro. Coisa de filme. Dora, já sei. E se antes de você se abrir com ele, eu falar com ele sobre você?
Sei lá, tipo, jogar um verde pra ver se ele é afim de você também. Nossa, nada vai tirar da sua cabeça que eu vou levar um fora, né? Não é isso, mas, né? Pra gente ter certeza de não estragar amizade com ninguém. É melhor eu perguntar primeiro. Tá. Pergunta hoje, então, me avisa sem falta. E olha, seja discreto, não vai falar que eu tô apaixonada, não. Tá, agora vamos continuar indo pra aula, porque eu não quero levar advertência. Tá bom, vamos. Sobre até a cegueta da Luna já chegou e a gente não. Que pecado, Dora. Ai, amiga, você tá rindo. Luna, cuidado. Aqui é a escada. A rampa é ali na esquerda. Nossa, valeu. Eu ia cair de cara. Quem é? É o Miguel da sua sala. Ai, obrigada, Miguel. Era por isso que tava todo mundo rindo, né? Se você não tivesse me avisado, eu ia pagar o maior mico. Eu ia me quebrar inteirinha no chão. É. Nossa, que perfume bom. Gostei. Valeu, Luna. Você gosta dessa música? É a minha favorita. Eu amo. Inclusive, eu tava ouvindo ela aqui agora. Uma curiosidade. Desculpa perguntar, mas... como você consegue mexer no celular se... se eu não enxergo? Ele funciona todinho por comando de voz. Olha. Ei, Siri. Adicionar um novo contato. Miguel da escola. Ok. Estou criando novo contato. Miguel da escola. Pode me dizer o número, por favor? É pra eu adicionar seu contato. Caso um dia eu queira conversar. Sei lá. Tá. Você é muito esperta. Eu achei que, sei lá, você seria menos esperta. Contato adicionado. Ah, todo mundo acha isso porque eu tenho deficiência visual. Mas eu sou que nem vocês, só que com desafios a mais. Miguel, você pode ir comigo até a sala? É... Ô, Miguel! Bora! O que tá fazendo com a sem olhos da Luna? Nossa, sei lá. Vem! Não dá, Luna. Minhas amigas estão me esperando e eu já tinha falado que ia com elas. Tá? Mas, meu Deus, como eu odeio gente lerda. Ô, Luna, vamos indo. Trabalhando a passagem no corredor. Luna! Luna! Agora eu tô desse lado aqui, hein? Luna! Ai, agora é sério, garoto. Anda logo. Para de empacar no corredor. Gente, é só ir pelo lado. Vamos. Gente, muito cegueta. Olha aquele ali, o pé.
branco dela. Cuidado pra não bater de cara na parede. Here's to the good days. Here's to the sorrows. This is a mistake. I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, cause I don't feel the need no more, no. Calma, Luna. Você é forte. Sempre foi. Essas meninas não vão abalar você. Não passa de hoje, tá bom? Com certeza, você tá só esperando. Mudando meu saco mais do que você já tinha. Meu Deus, cara! A ceguinha não sabe nem virar na sala que ela estuda há anos. Não pode ser. Olha o dela, droga. É só virar a esquerda e reto, né? Obrigada por ter me ajudado de novo, Miguel. Ué, como você sabe que sou eu? O perfume. Eu já memorizei ele. É, você tá de boa aqui ou você prefere que eu, sei lá, te leve pra sentar lá na frente? Ah, aqui tá de boa. E vocês, não vão sentar, não? É, agora vai encher minha garrafinha. Mas já tá cheia. Enche mais. Miguel, a gente precisa ter uma conversa rápida. Tá, fala aí. Bom, você sabe que eu, você e a Dora, a gente é muito amigos. Mas eu já vou direto ao ponto. O que você acha da Dora? Da Dora? Como assim? É, da Dora. O que você acha dela? Ué, o mesmo que eu acho de você. Vocês duas são as minhas melhores amigas. E eu gosto pra caramba de vocês. É, mas vamos supor. Assim, caso ela goste de você e queira ficar com você. Tipo, goste de você de outro jeito. Hã? Adora? É, você não percebeu nada de diferente assim nela, não? Percebi que ela só tá meio irritante ultimamente. Mas você não sente nada além disso? Algum sentimento mais forte, sei lá. A Dora é legal e tal, mas não rola não. É só amizade mesmo. Ai, sério? Eu falei pra ela, meu Deus, como é que eu vou contar isso pra ela agora? Então, alunos, como eu falei semana passada, essa semana é o nosso trabalho. Já mandei o roteiro para vocês por e-mail e vai ser em dupla. A entrega é essa semana. Então, escolham as duplas de vocês ainda hoje. Miguel, você quer fazer o trabalho comigo? Ah, acho que não. Miguel, faz o trabalho comigo! Pensando bem, Não vai dar agora. Eu vou fazer com a Luna. O quê? Mas a Luna é cega! Como é que ela vai fazer um trabalho com você? Você tem que fazer tudo, literalmente! Como é que ela vai escrever, fazer os desenhos? Não faz sentido! Olha só, Dora. Não é porque eu sou cega que eu não sou inteligente e não posso ajudar no trabalho, tá? Relaxa, Luna.
Você vai me ajudar a fazer o trabalho e eu também vou te ajudar. A gente vai conseguir juntos. Eu vou pra fila da cantina. A gente se encontra no pátio depois. Acho que eu já sei porquê, né, Dora? E aí, você perguntou se ele ficaria comigo? O que, que ele disse? Fala logo. Amiga, ele disse que não. Não? Mas foi um não, não, não sinto nada por ela, ou um sim, sim, quero ficar com ela? Sim. Então, sim, eu não gosto dela? Não. Ah, então é um sim. Sabia que ele gostava de mim. Pera, mas... Mas nada, a gente vai ficar e você vai ver. Ai, amigo, você tem certeza de que quer continuar com isso? Sei lá, ele é nosso amigo de infância e pode acabar estragando isso e vocês não se falarem nunca mais. Mas, amiga, eu sinto mesmo que ele gosta de mim. Eu sinto, é bem aqui, sabe? Você não vê também? Não precisa responder. A gente vai dar certo, você vai ver. Isso se a Luna não for primeiro, né? Porque, olha... Essa ceguinha tá muito pra frente, toda se jogando pra cima do Miguel. Você acha mesmo que o Miguel ia dar uma chance pra uma menina cega? Pelo amor de Deus, né? É, talvez o Miguel não goste dela, mas dá pra ver na cara dela que ela tá afinzinha dele sim. Não sabia que o Miguel era tão fofo e legal assim. Pra mim, ele era igual as amigas dele, a Dora e a Débora. Mas até que ele tá sendo bem legal comigo. E quase ninguém é nessa escola. Tomara que eu consiga me aproximar mais dele. Sei que vocês estão aí. Vem então, quem é melhor? Vai, começa. Claro que eu sou melhor, mas começa. Já não conseguiu. Quero ver você. Toma! Oh, agora eu vou conseguir. Eu consegui de primeira. Ah. Vai, Miguel, vai. Você é bom, que eu sei. Ai, que ódio. Ah. Nossa senhora, calma aí. Nossa, Débora, vai te humilhar também. Olha, gente, já sei. Quem fizer três primeiro ganha R$20. Ó, eu já tô com dois, hein. Eu acho que tinha que começar não a partir competir, de agora. Não quer competir, não. Já tá valendo. Então vai. Aí, ó, aí sim não vai. Ai. Toma! Ô, Miguel, você é muito ruim! 3-1 pra mim. 3-1 pra mim, eu ganhei. Eu acho que vai começar de novo. É seu. É meu. Ai, não, cara. Agora eu quero uma rodada valendo mais 20. Eu e você, Débora. Ah, tá. Eu já sei de quem que você pode ganhar. Ah, não, velho. Sabe que isso é pecado, né, Débora? Ô, Luna, vem cá! É, Luna, vem cá jogar com a gente! O Miguel tá aí? Aham, ele tá bem aqui. E ele tá te chamando. Vem ela. Fala. O Miguel quer que você jogue um jogo com ele, da garrafa. Se você acertar e deixar ele em pé pelo menos uma vez, você ganha R$20. É óbvio que ela não vai acertar, ela nem enxerga.
Olha, Luna, se não quiser, não precisa jogar, não. Tá de boa. Não. Eu vou tentar. Vai tentar? Que isso? Não, só não pode ser piada, né? Não pode ser. Vocês duas vão ver que eu consigo. Olha, Luna, é só uma brincadeira boba. Se você não acertar, não tem problema, não. Tá na cara que ela não vai acertar, né, Miguel? Eu vou dar o meu melhor. 1, 2, 3 e... É, Luna, parabéns, você conseguiu. Eu consegui mesmo? Você conseguiu. É sério? Antes de mim ainda. Meu Deus. Parabéns. Aqui, Luna, pode ficar. Os 20 reais. Você tem certeza? Tenho. Pode ficar pra você. Ah, tá bom. Se você não quer mesmo. Pode ficar. Usa pra pagar o Uber pra ir na minha casa fazer o trabalho hoje à noite. Então, depois você me passa o endereço pelo comando de voz do WhatsApp. Tá bom, então. A gente se vê lá. Tchau, Miguel. Beijo. Nossa, Miguel, mas você é patético mesmo. Você sabe que a galera vai começar a zoar você, porque você tá sendo legalzinho com a Luna, né? É, eu tô ligado nisso, né? Mas eu sei lá, ela é gente boa. E eu não tô nem aí se a galera não perdoa. Olha, Miguel, eu tava pensando, hoje vai ter um jantar de comemoração lá em casa, é aniversário da minha mãe. E eu queria muito que você fosse. Hoje? Mas... hoje é o trabalho na casa da Luna. Você não escutou? É, pode ser depois do trabalho. Só nós dois, sem a Débora. É... melhor não, Dora. Deixa pra próxima. Tô te falando, amiga. É melhor seguir em frente. Cara, isso é muito injusto. Ele dá mais bola pra Luna do que pra mim. É. Nem eu tô entendendo isso. Tá, então eu vou botar o meu nome de azul e o seu de vermelho. Ou você prefere o seu de azul e o meu... Pera, você não enxerga. Então, você não sabe como as cores são? Não, e... eu queria muito entender um dia.
Pelo que as pessoas falam, parece ser incrível. Caramba, eu nunca tinha parado pra pensar nessas coisas pequenas, sabe? Você não sabe como as cores são. É. Olha, mas tem como entender as cores sem velas. Sério? Sim, imagina, tipo, como eu vou explicar? Ah, o amarelo, que é a cor do seu armário. É uma cor feliz. Feliz? É uma cor feliz, alegre, quente. É, acho que eu consigo imaginar o amarelo. Já o azul, que é a cor da sua parede, é uma cor um pouco mais fria e mais triste, talvez. E também menos agitada, eu acho. Sério? Eu acho que eu gosto mais de amarelo, então. É, eu também. Miguel, eu posso te pedir uma coisa, mesmo que pareça estranho? Pode. Eu posso sentir seu rosto? É porque eu não consigo ver como você é. E se eu sentir, talvez eu possa ter uma ideia, sabe? Ah, claro, pode sim. Enxergar. Você consegue me ver. Eu nunca vi eu mesma. Não sei como eu sou. Só do jeito que me falaram, né? Ah, você é bonita. Não se preocupa. Eu tô gostando muito de conhecer você, Miguel, mas eu tenho uma pergunta. Por quê? Por que você tá sendo legal comigo? A galera da escola ou tem medo de mim ou fica fazendo piadinha sobre mim. Sabe aquela vez na escada que eu te ajudei? Eu fiquei com pena de você. Porque eu imaginei... E se fosse eu no seu lugar? Tá ligado? É por isso que eu te ajudei. Mas daí, quando eu parei pra conversar com você, eu percebi que você não é diferente da gente. Biblioteca, devolver um livro. Te encontro depois? Claro, pode ser. É, mas você não quer ajuda pra chegar lá? Não, não precisa. Eu vou até lá sozinha, eu dou meu jeito. Até depois na sala. Tá. Tchau.
palhaçada é essa de você andando com a Luna, cara? Já deu! Você não entendeu que ninguém da escola gosta dela? Olha o olho dela, velho, dá medo! Daqui a pouco o pessoal vai começar a zoar a gente por estar andando com você. É, Miguel, o que, que você tem na cabeça, cara? Você nem é deficiente igual ela, nem precisa andar com ela. Ah, mano, sério? Quer dizer que agora, então, eu não posso andar com ela só porque ela é deficiente visual? Ai, Miguel, não vem querer lacrar pra cima da gente, não. Mano, vocês são minhas melhores amigas. A gente é um trio. E vocês não têm que implicar comigo por causa dessas coisas. Tá, a gente é um trio, mas você só pensa em você. Daqui a pouco a escola toda vai pensar que a gente também é amiga dela. É, Miguel, ela tem doença. Continua andando com ela pra você ver. Se ela te passa isso, quem não vai querer andar com você vai ser eu. Ela é nojenta. Cara, eu não acredito que você tá falando isso. Isso é muito pesado. Você tem noção das coisas que você acabou de falar? Que ridículo. Quem tá cansada sou eu. Como que a gente vai dar certo se você não larga do pé da Luna? Quê? A gente? Você tá de brincadeira, né, Dora? Ué, você gosta de mim, né? Até a Débora falou que você gosta de mim. Não. Eu falei pra Débora que eu não gosto de você. Você é só minha amiga, assim como ela. Mas por que, Miguel? Por que você não me dá uma chance? Por que eu não te dou uma chance? Por quê? Eu nunca ficaria com alguém como você. Preconceituosa, que fala esse tipo de coisa suja, desumana. Você passa dos limites. Nem a Débora chega nesse nível. Eu queria ver se fosse você ou a sua irmã no lugar dela. Você não ia pensar do mesmo jeito. E se você acha que você é superior a uma pessoa só porque ela tem deficiência visual, eu tenho nojo de você. Fica longe de mim. Caraca, ele ficou bolado mesmo. Isso não vai ficar assim. Se eu não vou namorar o Miguel, a Luna também não vai. Ai, meu Deus, isso não vai dar bom. Eu falei que ia estragar nossa amizade. Já tá estragando. O que a Dora vai fazer? Siri, mandar mensagem no WhatsApp para o Miguel. Miguel, eu tô te esperando aqui na sala, tá? Ok. Mensagem enviada para Miguel com sucesso. Escuta aqui, Luna. Além de cego, você é idiota também? Tá doidinha pra namorar o Miguel, né? Você acha mesmo que vai dar certo isso? Me deixa em paz, Dora. Eu não tô fazendo mal pra ninguém. Se ele gosta de mim, talvez seja porque eu sou uma pessoa boa, diferente de você. Você acha mesmo que isso vai dar certo? Imagina se vocês começam a namorar e ele te apresenta pros pais dele. O que a mãe dele pensaria do filho dela namorando uma menina cega? Mas é normal. Acontece muito. Como é que você vai sair com ele? Imagina vocês no shopping, todo mundo vai olhar pra você. Vai todo mundo se assustar. Você não pensa no Miguel, não? Só em você? Mas ele... Ele me ama acima de tudo. E... Mas nunca escolhe a falar dele. Imagina se vocês crescessem e continuassem juntos. Você ia ser um fardo na vida dele. Ele ia ter que te ajudar em tudo, em todo lugar. Por favor, pensa nisso. Você ia acabar com a vida dele. Mas eu já sou independente. Eu consigo fazer muita coisa sozinha. Eu. Sempre eu. Nunca pensa no Miguel, né? Ele pode até não namorar comigo, mas ele ainda é meu amigo. Então não estraga a vida dele. Sério?
Sabe o que eu acho, Luna? Que você tem que se colocar no seu lugar e lembrar que você não é igual a gente. Então vê se abre o seu olho e enxerga isso de uma vez por todas. Ah, é? Esqueci. Você não enxerga, né? Eu nunca parei pra pensar nessas coisas. Mas não porque eu não me importo com o Miguel. É que minha vida tá tão complicada e tão cheia de desafios que eu não achei que o Miguel sofresse as consequências disso também. Eu gosto muito dele e eu queria muito uma chance. Mas também é por gostar muito que eu não quero ser um peso, um fardo na vida dele. Eu não quero que minha deficiência afete ele. Eu acho que não fomos feitos pra ficar juntos. E aí, Luna? Cheguei. Por que você tá triste? Olha, Miguel, eu acho melhor a gente se afastar. Eu não quero ser um fardo na sua vida, um peso que você vai ter que carregar, entendeu? Que? Como assim? Do que você tá falando? Ah, eu não sei, é que... O quê? Aconteceu alguma coisa? Pode me falar. A Dora, ela fez alguma coisa com você? É que a Dora disse que se a gente continuasse junto, eu ia estragar a sua vida. E isso é a última coisa que eu quero no mundo. Que? Luna? Claro que não. Você sabe, e eu já deixei claro várias vezes, o quanto eu tô amando conhecer você. O quanto eu tô amando andar com você. Antes eu tinha um pouco de preconceito pelo que as pessoas falavam. Mas eu tô achando você muito maneira. E eu quero continuar me aproximando de você. Mas então você não acha que eu vou estragar sua vida? E nem tornar ela mais difícil? Você quer mesmo? A gente ainda tá se conhecendo. E mesmo se a gente fosse ficar junto pra sempre, você não seria um fardo na minha vida. Acredita em mim, sério. Eu tô escolhendo isso. Eu tô escolhendo me aproximar de você. Então, não se preocupa com isso. E se dá uma chance. Obrigada, Miguel. E no final, eu e a Luna ficamos juntos. E ela entendeu que nunca iria ser um fardo na minha vida. E que eu realmente estava gostando muito de ter ela comigo. Ela é legal, divertida e me faz sentir bem. E eu não vejo mais ela com diferença, como todos na escola. Eu conversei com a Dora e a Débora. Pedi desculpa pra Dora se ela ficou chateada com alguma coisa que eu tenha dito. E ela também reconheceu que errou com a Luna. E pro bem da nossa amizade, decidimos passar uma borracha em tudo que aconteceu e seguir juntos, todos amigos. E no final, ficou tudo resolvido. E a escola já tava até parando de tratar a Luna com diferença. Porque todo mundo viu que ela não era diferente de ninguém. Come back to me, baby, I'm sorry.
não esqueçam de seguir todo o elenco no nosso Instagram pessoal, que vai estar aparecendo aqui na tela pra vocês. E também segue a gente lá no Instagram, @popteam.tv. E é claro, não se esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações. E até o próximo filme. Tchau! Tchau. Lembra de ficar com uma perdida, Maria Luísa?